na Pindobeira, tem um postinho, mas lá no, no... só é para ferir pressão e fazer curativo. Então, no caso, não tem atendimento? Não tem atendimento médico, não. Tem uma técnica, mas ela só faz curativo e afere a pressão, mede a temperatura. E no caso, se os moradores daqui ficassem doentes ou alguma coisa precisasse de exame, teria que se deslocar? Para Porto Alegre. Para Porto Alegre. Tem transporte? O da escola. O da escola. Não tem nenhuma ambulância? Não, a ambulância é em Porto Alegre, fica em Porto Alegre. Só que agora nós estamos sem médico, né? E aí vai vir um médico só uma vez na semana. Porque o médico que tinha aí vai voltar para Cuba e aí ele não... E quando as pessoas precisam, tipo, serem encaminhadas para fazer exame, essas coisas também, é de Porto Alegre, aí de Porto Alegre? Quando tinha um médico, o médico fazia um encaminhamento e a ambulância levava se fosse um caso grave, mas agora não. Agora a ambulância não faz mais esse transporte. E se acontecer alguma coisa, assim, for encaminhado, tem que ir no ônibus mesmo, que vai para Maracás 4 horas da manhã. Não, aqui a gente não tem água tratada. Aqui não, em Porto Alegre sim. Mas aqui a água não é tratada. A água vem, é uma bomba, que inclusive a gente não está tendo água. Agora tem desde o dia 26 de setembro que a gente não tem água. Né? Aí a gente está a banho, água para beber não, tem da cisterna. Agora... água para tomar banho e fazer as outras coisas está sendo do carro-pipa. Agora é, porque sim, tem uma associação, só que a bomba, a energia está cortada e aí a gente está fazendo todo um processo para poder religar, para abastecer. Mas essa questão das doenças, principalmente as pessoas da comunidade lá do Jacaré, já teve muitos casos de pessoas com diarreia, com vômito, que já junto com o município a gente está fazendo um, né? E as pessoas de Porto Alegre já estão fazendo um estudo para ver se isso é causado pela... se é uma consequência do mundo. Porque o volume de pessoas aumentaram? Aumenta toda vez que é muito quente, que está muito quente. Aumenta toda vez que está muito quente. Mas isso aí tem que ter um estudo, né? Porque a gente não pode afirmar que é causado por isso. Porque essa água que vem de lá, do rio São João, que desce até o rio Jacaré, que vai consequentemente para a barragem, eles falam que vão pouco mineral, pouco minério, né? A gente não pode julgar porque já estão tendo todo um estudo através disso. Mas o pessoal não está se queixa que está tendo diferença? Não, teve uns 3 meses atrás, né? Teve um pessoal, aí tem um pessoal, um pessoal que se juntaram, fizeram uma reunião e se junta e vai fazer visita lá. Ah, certo. De lá, de Porto Alegre, tem uma pessoa também do posto que vai lá junto com eles lá. Essa região? Não, aqui a fertilidade aqui somente é a água, né? Fica verde, quando vai, fica difícil, né? Então a água é a sua maior dificuldade. É, por enquanto, tá tudo bem, né? O Vanaldi prometeu com a doutora entregar água aqui? Prometeu, mas depois aí o chefe que tem aí não combinou mais. E aí vocês ficaram sem água? É, que a doutora passa beirinha aí, beirando a estrada aí, ó. Encostadinha aqui. Então, não veio água pra não, vocês? Não, pra filha, do Vanaldi, não. Vocês só dependem da água do exército? É, porque aqui a gente da associação também, porque a gente fundou a associação aqui, então instalamos uma bomba lá no rio, aí joga aqui, né? Mas gasta muita energia? Ah, no mínimo assim, de quanto roda o trabalhamento, que é R$1.000 por mês, é... Nas catingas, nas mazelas do sisal, braseiro ardente nos meus.
meus olhos de menino, refletidos na cacimba e suor, poeira e sal. Na voz do vento, o chocalho do caprino traz o som da alvorada e reluz feito cristal. Nesses momentos de batalha e sol apino, nossa fé refaz a estrada e nos protege do mal. Caqui santo nascendo no massapê, o perfume da vida que eu sinto em você.